Acidente sendo registrado aqui na BR-316, zona urbana do município da cidade de Bacabal, em frente aqui à Equatorial. As informações de que dois veículos terminaram se colidindo, um Corsa e também aqui uma Frontier. As informações de que o motorista da Frontier desceu do veículo e tentou conversar aqui com o motorista do carro Corsa. E as informações de que ele evadiu-se do local, não quis o diálogo. E também aí as informações do motorista da Frontier de que ele estava com sintoma visível de embriaguez, já que ele evadiu-se do local, não quis esperar a chegada da polícia. E a nossa equipe conversou com ele aqui, ele fala da situação do que aconteceu. Ele fala que também o rapaz que estava dirigindo o Corsa entrou na preferencial dele aí e não teve como tirar. Agora ficou aqui todo o prejuízo material para os dois veículos. O carro Corsa terminou subindo em cima do canteiro aqui, próximo do porte, e terminou estourando os vidros. Ele não esperou a polícia, ele terminou saindo do local. E a nossa equipe conversou com o motorista da Frontier, que traz detalhes aí como aconteceu esse acidente. Mas a polícia militar já vai se fazer presente para poder fazer um levantamento aqui de todo o trabalho dessa ocorrência do acidente. Só enrolou o volante. Só enrolou e entrou na frente, eu peguei ele bem no meio. Você estava quanto no quadro lá? Como? Você lembra de quanto é a velocidade que você estava? Devia estar de 40, 45 por aí. Ele? Não, ele estava devagar, ele só atravessou na frente. Né? Ele só atravessou a pista. Ele estava aparentando ter... Tava alcoolizado, tava com um cheiro de álcool. Na verdade, todo mundo tava dentro do carro. Todo mundo. Tava ele... O rapaz acabou de tirar a taça de bebida ali e tudo e tal. Você ia sentido qual? Sentido Matheus. Você tava junto com quem aí? Com a sua esposa no carro? Só eu e minha esposa. E no carro lá tinha três pessoas, né? Era três pessoas. Ele, a mãe dele... Ele, a mãe dele, mais uma moça. Não, era quatro pessoas. Era quatro pessoas. Era uma moça, um rapaz e ele e a mãe dele. Você tentou conversar com ele, mas aí não... Ele tentou e tal. Aí eu falei que eu ia chamar a polícia e ele se evadiu do local. Foi embora. Foi embora. Como é seu nome? Renato. Olha só, em outro acidente. Veja só, aqui outro acidente que aconteceu aqui, próximo do mesmo acidente aqui da BR-316. Olha só, situação complicada, as pessoas estão bastante que nervosas.